Salve galera da Rastão, que é o Gustavo, meu Marginal Man. O Rodrigo S da Wobble. Sou o produtor da Dacor, com a plataforma do Flutuante Pra Bar, a plataforma que nasceu para ajudar os coletivos de rua, pra gente fazer a festa acontecer na rua. É isso, Sidney sempre mandando, né? Foco monstro! Sidney. Yeah.